Fala galera, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, hein? Comigo tá tudo ótimo. Se você é novo, tá chegando aqui agora, seja muito bem-vindo. Família, tô aqui para mais um videozão com vocês e no vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês como ficou o conserto daquela gaiola que chegou para nós quebrada. No vídeo anterior a gente recebeu aí duas gaiolas, chegou duas gaiolas aqui no canal, gaiolas de luxo, e uma delas acabou chegando danificada, ou melhor, quebrada, né galera? Ih, rapaz. Ainda bem que foi só na quina. Se tivesse forçado mais, eu acho que teria quebrado mais talas ali dos recantos. Provavelmente até embaixo, tá, galera? Porque como ela é de arame inox, conforme coloca peso, a tendência é empurrar o restante para baixo, sair trincando tudo. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Mas no fim deu certo, galera. Eu fui lá no meu parceiro Drailton. Drailton, meu parceiro, se você estiver assistindo esse vídeo, muito obrigado. Ele montou uma maquinazinha lá, galera, de furar tala de gaiola, ele agora tá entrando no ramo das gaiolas também. Que demais! Em breve eu vou mostrar umas gaiolas que ele fez de cano de PVC mesmo, não é o cano não, PVC, aquele material que faz porta, que forra casa. Pois é, galera, ele tá fazendo daquelas ali e em breve eu vou mostrar pra vocês. Então a gente precisou fazer alguns furinhos, colocar uns pinozinhos, eu vou estar mostrando pra vocês bem direitinho como ficou, beleza? É só você que se não for inscrito, inscreva-se e deixa o likezão pra estar fortalecendo, beleza? Então vamos embora. Mas antes, já queria falar pra vocês que a açãozinha dessa gaiola aqui já foi liberada, viu galera? Últimos 59%, já tá indo, hein galera? Já estamos chegando aí na metade de cotas vendidas. Se você quer participar, o link vai ficar aqui embaixo na descrição e no primeiro comentário fixado. Olha que gaiola linda, minha família. Gaiola semi-luxo. No primeiro prêmio, o ganhador vai estar podendo escolher entre essa gaiola ou R$200 no Pix. Segundo lugar, ganha R$100. E quem comprar mais cotas até o fechamento da rifa, vai estar ganhando R$200 no Pix também. O frete é grátis para todo o Brasil e o resultado é por a Loteria Federal. Link aí embaixo na descrição e também no primeiro comentário fixado. Essas são as duas gaiolas que chegou aqui para nós. Essa daqui é uma gaiolinha motel de luxo. Olha que top, galera. Essa daqui em breve vai para vocês também, assim que a gente finalizar a outra açãozinha que tá rolando aí, que eu acabei de falar, da gaiola semi-luxo. Então, olha que gaiolinha motel linda, galera. Alçazinha de luxo. Top, viu, família? Essa daqui é braba. Então, galera, vamos lá. Vou mostrar para vocês aqui como ficou. Olha isso aqui, galera, ó. Apartou, apartando mesmo, ó. E não tinha nada que eu pudesse fazer, tá, família? Eu tentei com a cola Tecbond 793. A cola é uma cola que eu uso muito aqui para estar fabricando as minhas artesanais. A cola bastante forte, mas não segurou. Quando eu coloquei a cola, o arame inox, devido ser flexível, tava puxando bastante isso aqui. Tava separado de tudo, então não segurou. E aí eu tive que recorrer ao meu parceiro Drailton. A gente foi lá, galera. Pegamos a maquinazinha que ele improvisou lá, ele tá montando uma máquina de furar tala de gaiola. Chegou na hora certa essa máquina, ele tá entrando agora também, família, no ramo das gaiolas, tá fabricando umas lá. E aí a gente teve que furar, a gente deu um furo até aqui embaixo, ó, pegando essas duas talas. Em seguida, passou cola aqui, a gente passou uma colinha bem rápida aqui nessa parte aqui onde quebrou. Despejamos um pouquinho também no buraco, colocamos uma fibra e empurramos bem rápido. E aí mantemos na posição aqui, ó. E aí, ficou meio que um pino, né, galera? E funcionou, tá, galera? Em seguida, a gente serrou, eu lixei. Falta envernizar, tá, galera? Ainda por isso tá dando essa diferença. E aí, a gente colocou outro aqui também, ó. O pedaço daqui tinha caído, eu tive que colar. Então, não ficou muito decente, mas era a única coisa que tinha a ser feita, tá, galera? Melhor do que isso, não teve como ficar. E aí, o que acontece, galera? A gente vai tá ficando com essa baianinha. Essa é a nova gaiola do canal. Essa daqui vai ficar pra mim, ela ia pra vocês, tá? Era a atração principal da rifa aí. Mas, como acabou quebrando, né? Chegando quebrada, não vou mandar uma gaiola assim pra vocês. Vai chegar outras top como essas aqui. Então, essa daqui vai ser a nova baianinha do canal, tá, galera? A gente tem uma que é do meu tico-tico, uma simplesinha mesmo. E essa daqui é a baianinha de luxo do canal.
galera. Ela ia pra vocês, mas aí como chegou quebrada, a gente vai estar ficando. Eu não tenho besteira com isso. Em breve eu vou trazer outras top pra vocês, tá? Mas a gaiolinha motel vai, viu, galera? Essa gaiolinha motel aqui, é só a gente finalizar essa outra açãozinha que tá rolando, que eu vou estar soltando uma ação com essa gaiola motel aqui pra vocês, beleza? Então, galera, basicamente foi isso que eu acabei fazendo aqui. A gente desempenou um inox. Sim, galera, outra coisa. O negócio foi tão sério, a pancada foi tão forte, que quebrou aqui, esses inox empenou pra dentro, e aqui, galera, eu não consegui ajeitar, tá vendo? A tala desceu, ó. A frente dela acabou descendo um pouco. Empenou essa tala da frente, mas essa outra tala de debaixo. Não sei se vai pegar na câmera aí, ó, mas tá com uma seladura aqui no meio, ó. Tá vendo, ó? Eu tentei pegar com a mão e trazer pro lugar, ela começou a se estralar querendo soltar a cola, porque foi uma pancada muito forte, galera. Acredito eu que ou foi uma pancada forte ou foi muito peso que botaram em cima. O rapaz mandou ela em pé e mandou só na caixa de papelão praticamente, galera, ó. Aí ele calçou aqui com o isopor na parte de baixo assim, só que em cima não ficou protegido, né, galera? E é a parte que eles mais colocam peso, família. As minhas eu mando deitada, geralmente só gosto de mandar deitada porque os poleiros, eles preservam a frente da gaiola, eles aguentam peso. Mas é assim mesmo, galera, já falei com o rapaz, em breve tá chegando mais gaiola pra vocês, ele trabalha super bem. Por essas aqui vocês já conseguem ver, né, família? O trabalho do cara é top. Então, essa daqui é a nova gaiola do canal e essa outra vou soltar em uma açãozinha pra vocês aí, assim que nós encerrar a ação dessa outra aqui. Essa daqui é uma semi-luxo, tá, galera? Mas é uma ótima gaiola também. Imagina você ganhar essa gaiola com 75 centavos, com frete grátis para todo o Brasil, família. Imagina aí ainda poder escolher a gaiola aos 200 reais, segundo prêmio 100 reais e quem comprar mais cota já ganha 200 reais. Nova baianinha do canal, hein, galera? Top, viu, família? Pensa numa gaiola braba, viu, galera? Essa daqui a gente vai estar ficando, mas em breve vai chegar mais pra vocês, beleza? Então é isso aí, minha família. O videozão de hoje foi esse. Espero que vocês tenham curtido. Tamo junto. Um forte abraço. E é nóis, galera. Fui!